Hello, people. Hi. Good evening. How are you doing? Hi, guys. So, today we're gonna talk about numbers. Hoje vamos falar de numbers, certo? Sejam todas bem-vindas e bem-vindos. Bem-vindas, bem-vindos. Bem-vindos de forma geral a essa aula de hoje. Essa aula aqui tá na programação dos alunos de básico. Para quem precisa assistir essas aulas, tem que estar no processo de matrícula, tudo aquilo que a gente já conversou. Tem um pessoal novo chegando hoje também. Hello, welcome, guys. Pessoal que tá chegando aí para acompanhar essas aulas também. Para você que tá vendo essa aula pela primeira vez, chegou aqui, vai assistir essa aula como a primeira da escola. Welcome, bem-vinde. E assim, tem outras aulas, mas essa aula aqui ela vai ser bem interessante para relembrar coisas, para quem quiser relembrar, para quem já conhece numbers e quer relembrar, para quem já começou a estudar um pouquinho de numbers. Nós geralmente sabemos contar até 10, né? Do 1 até o 10. Vamos falar um pouquinho disso hoje, mas algumas pessoas vão ver isso pela primeira vez, então é uma aula bem legal também. É uma aula que é interessante para quem já viu e está revendo, e é uma aula interessante também para quem está vendo pela primeira vez, ok? Então hoje nós vamos falar sobre numbers and dates. Teacher Tati e Teacher Mari estão aí no chat. Conforme vocês forem mandando suas dúvidas, seus comentários, eu vou colocando aqui, tá bom? Ou Teacher Tati, Teacher Mari, daqui a pouco o Teacher Zé aparecer também, podem ajudar vocês com as dúvidas, ok, guys? Ready? Let's go, vamos começar? Bom, para começar falando de numbers and dates, nós vamos começar falando primeiro dos dias da semana, days of the week. Vamos começar pelos days of the week, porque aí vai ficar mais fácil para a gente falar as datas depois, ok? E aí a gente começa do começo. Provavelmente algumas pessoas já conhecem alguns dias da semana, alguns nomes de dias da semana em inglês. Tem muitas músicas também, né, que tem esses nomes. Mas agora a gente vai dar uma olhadinha um por um. Aí vocês já sabem, né, gente? Eu vou de deixar sempre os links ao final do vídeo. Eu deixo lá nos comentários não, na descrição do vídeo, eu vou deixar alguns links que vão ajudar vocês aí também a estudar sozinhos, a fazer joguinhos, atividades. Ok, let's go. Bom, então aqui nós temos os dias da semana. Essa aula está acontecendo numa quarta-feira, portanto, Wednesday. Mas vamos começar do início, né? Ok. Monday. Teve aula de pronúncia. A aula anterior foi aula de pronúncia. Inclusive, falamos de days of the week, dias da semana. Lá nós falamos também um pouquinho dessa pronúncia. Então, vamos lá. Para quem já assistiu, vai revisar. Para quem está chegando aqui agora, depois vai ver lá e vai revisar também. Tá sempre valendo, ok? Monday. Quem quiser repetir aí em casa, repete aí. Monday. Então, prestem sempre bastante atenção no som, porque às vezes a gente quer falar exatamente como nós estamos lendo, e a ideia é que nós. É bom diferenciar um pouco, apesar de a gente precisar escrever, precisar ouvir e falar, mas às vezes é um pouquinho diferente. Então, aqui é um som de Monday. Tuesday. Tuesday, Tuesday. Pegaram aí? Tuesday. Wednesday. Comentei na aula de pronúncia. Esse D, a gente finge que ele não tem. Então, nós falamos Wednesday. Esse aqui também. Wednesday, Wednesday. Thursday, Thursday, que é o dia de TBT, né? Quinta-feira, Thursday. Friday. Saturday, para quem tem um inglês que
marca mais o T, isso aqui é uma questão de sotaque, tá, gente? Algumas pessoas vão falar Saturday e outras pessoas vão falar Saturday, ok? Saturday e Sunday. Então, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Espera aí, vamos recapitular. Ok, gente, tive uma interrupçãozinha aqui. Vamos Deixa eu dar um recapitular. tchauzinho pro pessoal. Dá um tchauzinho aí pro Tchau, pessoal. Teacher pessoal. Zé, ok. Vou entrar lá. Então vamos lá, gente. Percalços. Não sei se vocês conseguiram. O Teacher Zé passou aqui, deu um oi. Tava no microfone, não deu para ouvir muito bem, mas enfim. Vamos recapitular, então. É legal que vocês puderam ir treinando enquanto isso, né? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Nossa, quantos nomes para decorar, né? Não se preocupem, não se preocupem mesmo. A Teacher Tati está dizendo aqui que vocês não viram, né, o Teacher Zé, porque a câmera estava fechada, ele tentou falar oi no microfone, mas o microfone estava aqui perto da minha boca, enfim. Na próxima ele fala em um oi direito. Mas olha só, não se preocupem, não são muitos nomes para decorar, isso daqui a gente pega de uma forma muito natural no inglês. Para quem está vendo isso pela primeira vez, tá? É bem tranquilo. Mas, por exemplo, quem tiver aí no chat quiser conversar comigo, vocês podem me contar aí. What's your favorite day of the week? What's your favorite day of the week? What's your favorite day of the week? Tell me. Eu diria que I like Saturdays. I like Saturdays. What about you? Cool. O pessoal já tá mandando aqui, ó. Lara disse Saturday. Saturday is the best day. É o melhor. Saturday. A Graciele, Sunday. Sunday. Teacher Tati colocou I prefer Sunday. Ok, guys. Vão me contando aí. Então, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. What's your favorite day of the week? What's your favorite day of the week? É assim que a gente vai pegando, é assim que a gente vai se acostumando aí com essas palavras novas para quem tá vendo isso pela primeira vez, ok? Teacher Tati, I prefer Sunday. O Pedro disse Friday. Pamela disse I love Mondays. Cool. Teacher Mari, I like Fridays because of the capitalism. Porque aí não precisa trabalhar, né? Teacher Mari. Cool. Final de semana, weekend. Wednesday, Bruna. Muito legal. Ninguém falou. Ah, sim, a Pamela disse que Love Mondays, né? Olha, vamos até destacar isso aqui de novo. É, não são todas as pessoas que gostam de Mondays. Pamela loves Mondays. Cool. Really cool, guys. Nice. Bom saber. So, let's move on. Vamos adiante. Já sabemos os dias da semana. Agora vamos conhecer os meses. Months of the year. Olha o TH lá que a gente comentou na aula de pronúncia. Quem não assistiu, assiste lá. Months. Months of the year. Months of the year. What are the months of the year? Então, quais são? Ok. Alguns aí vocês já vão saber, alguns vocês já sabem, alguns são parecidos com os nossos, dá para deduzir. Mas é sempre legal a gente dar aquela caprichada na pronúncia, né? Então vamos lá. January,
January, January, January. Quando a gente falar um pouco mais rápido, né? January, January. Na sequência temos February. Algumas pessoas acham que February é difícil de falar. Não sei, o que vocês acham? February. February. Para quem não consegue ainda fazer essa língua mais enrolada do R, que a gente conversou também na aula de pronúncia, né? Do R, logo vai dar. February. March. March. April. April. Essas são fáceis, né? March and April são meses fáceis, pronúncias fáceis. May, June. May, May. June, June. Lembra que nós falamos do E na aula de pronúncia? É esse E, às vezes nós vamos falar June. Ele some ali no N. June, June. July, pay attention, guys. Atenção aí, ó. July, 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 ok? August, August. September, September. Esse P e o T, né? Ficam juntinhos, é September. October, October, todo mundo sabe falar por causa de Oktoberfest, right? É, October, é porque é fácil mesmo. November, ok. E December. Então vamos repetir? January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Nice. Agora a gente já pode ir para o próximo passo. Para falarmos as datas, a Lara já lembrou aqui do Dancing in September, ó. Cool, Dancing in September. September is a great, great month. É um ótimo mês, é mais um aniversário. Daqui a pouco eu conto para vocês. Bom, é a música. Essa música acho que ela se chama. Nossa, não sei. Devia saber. Mas enfim, daqui a pouco, quem quiser, depois manda aí o nome da música, se vocês sabem que música que é, que canta. Gente, não acredito que eu cantarolei isso aqui, velho. Bom, enfim, vamos deixar a cantoria aí para uma próxima karaoke party e vamos seguir aqui com os numbers, ok? E daqui a pouco eu coloco o nome da música. O pessoal vai colocar aqui no chat. Vocês acompanham aí, tá bom? Quem são os cardinal numbers? São aqueles números que nós já conhecemos, né? Aqueles números mais comuns. Então, aqui nós temos 1, 2, 3, aquele TH. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para quem já consegue aí contar rapidinho. Ok. Para quem está assistindo essa aula como a primeira aula, novamente, seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo. Nós já recomendamos em outras aulas aqui o Learning Chocolate. É esse site aqui, no qual vocês podem fazer exercícios de listening. Então, vocês podem clicar, inclusive, me contem aí se vocês vão ouvir, ó. Depois vocês me contam se deu para ouvir, tá bom? Aqui vocês podem fazer alguns exercícios de listening, é muito legal, porque vocês não só, até já vou deixar o link aqui no chat, eu vou deixar todos os links depois na descrição do vídeo. Vocês podem ir lá acessar, mas para os ansiosos, eu sempre falo, né? Para os ansiosos, já vou deixar aí no chat o link desse aqui, tá?
pessoal falou que não deu para ouvir muito bem, que tá um pouco baixo. Thank you, guys. Obrigada. Não sei, algo na configuração mesmo. Mas acho que eu até vou fazer uma segunda tentativa. Esse site é muito legal, porque aqui a gente consegue praticar vários tipos de vocabulário e aí a gente consegue ouvir, ler, então se familiarizar. Como essa palavra é escrita? Como que eu falo ela? Gente, tem um comentário da Denise aqui que eu tenho que destacar, ó. Meu filho de 3 anos está repetindo os números, ele já conhece inglês. Que fofo, Denise, que legal. Tá vendo? Crianças, né, gente? Já é uma outra tecnologia, então é isso. Very good. Nice. Eu tô dando uma olhadinha aqui nos comentários de vocês. Cucu, cucu, cucu. Enquanto eu vou mexer de novo lá nas minhas configurações, vamos ver se dessa vez vocês conseguem ouvir melhor. Então, nessa primeira tela aqui do Learning Chocolate, nós temos os números e embaixo nós temos os sons deles. Ok? Num segundo momento, vocês podem clicar aqui em cima, ó, tem o Matchup 1, Matchup 2. Aqui nós vamos ligar, num primeiro momento, as palavras. É muito legal porque é uma forma de nós fixarmos, treinarmos como que eu escrevo three, por exemplo. Como eu escrevo four. E aí, depois que vocês tiverem preenchido tudo, todos os espaços, vocês podem dar um check lá e eles vão dizer o que que vocês acertaram. Vamos logo aqui para o numbers 2. Vamos aqui logo para o numbers 2. A gente já falou um pouquinho de 1 a 10. Muitas pessoas já conhecem, né? Filho da Denise já sabe de 1 a 10 com 3 anos. Então, my God. É isso. Aqui nós temos do 11 ao 20. É muito comum a gente confundir, acho que especialmente esses aqui. Não sei por que, de alguma forma, nós ficamos muito, muito tranquilos com os números de 1 a 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí, quando chega no 11, às vezes a gente dá essa enroscadinha. Então, para que isso não aconteça, eu vou colocar aqui, eu não sei se vocês vão ouvir aí, me contem se vocês conseguem ouvir dessa vez, e eu vou repetindo também. 11. Para quem assiste Stranger Things, isso aqui tem um outro significado também, né? Vai ser mais difícil esquecer. 11. E o 12? 12. 12. Ok? Então aqui já dá para tirar a dúvida de pronúncia, não tenho certeza. Como é que eu falo 13? 13. Tem aquele T. 13. 13. Aquela língua no dente que a gente falou lá na aula de pronúncia, tá? 14. 15. 16. 17. 18. 19. Primeiro, reparem uma coisa: temos 11 e 12 são os diferentes, mas do 13 ao 19, todos terminam em teen. E provavelmente vocês conhecem essa palavra, vocês já viram essa palavra por aí, o teen. Teen tá ligado ao adolescente, à adolescência. Então, reparem que do 11, do 13 ao 19, todos terminam com tim. Precisei de uma água aqui. Todos terminam com tim porque é uma idade de adolescentes. Vamos colocar assim. E essa é uma ótima dica para lembrar. Ajuda bastante.
Ok? Então aqui vocês podem também fazer o exercício. Eu vou deixar para vocês o link no, na descrição do vídeo, como eu já contei para vocês. Então, entrem lá, façam essa parte de completar. Tem a primeira parte que vocês vão colocar como esses números são escritos. Depois vocês podem conferir as suas respostas. É só clicar e arrastar. E depois vocês podem vir aqui no check. Eu dei vários errados porque eu não preenchi todos os espaços. E aqui no three, vocês vão ter o som. 13. E aí a gente vai lá e encaixa no número. Então, é uma ótima maneira já de ir se familiarizando com os sons. Como esses números são. Ok, guys? Tá tranquilo até aqui? Tudo certo? Contem aí para mim como é que tá indo. E aí tem o numbers 3. Agora, tudo termina com T. T. Reparem. 30, 30, 40, 50, 60, 70, 80. 90, pode ser 90, 90. É aquela coisa do T que a gente já conversou. Às vezes sai 90, mais marcadinho, ou 90. Ambos os sons, né, são bem comuns. E aí o 100 vai ser 100. 100. Ok? Faltou 1000 aqui. Então, vou colocar na tela aí o 1000 para vocês verem, que é um número bem importante. Bem importante para nós, especialmente quando nós vamos já agora aprender a falar as datas. Aprendemos a falar as datas. Tá aí na tela agora, né? 1000. 1000. Ok? 1000. Tem aquele T. E aí a gente já vai fazendo as deduções, né? Se 1000 é assim, como é que seria 2000? Porque a gente estamos no ano 2021. Vamos seguir aqui para a gente aprender a falar as datas. Ok. Já falamos então, ó, vamos recapitular um pouquinho. Falamos os dias da semana. Days of the week. Falamos de meses, months of the year, meses do ano. E aí agora nós entramos nos cardinal numbers. Os cardinal numbers são esses números cardinais, né? Que nós falamos em português. Um, dois, três. One, two, three. No caso, em inglês. E agora, depois que nós vimos os cardinal numbers, nós vamos para os ordinal numbers, porque nós precisamos deles, precisamos de mais deles para fazermos as datas, para que nós possamos formar as datas. Então, vamos dar uma olhadinha aqui, ó. E nessa primeira coluna vocês estão vendo os cardinal numbers, 1, 2, 3, aqui tem até o 7, ok. Agora reparem, gente, se tiver pequeno para vocês, deem zoom. Quem tiver no computador consegue dar zoom. Quem consegue tá no, quem tá no celular também consegue dar zoom. Deem um zoom aí, tá bom? Ok. So, one, ok. Como é que eu falo primeiro? First. E como é que eu escrevo first? Um ST. Estão vendo aqui? First. É assim que eu abrevio o primeiro. Isso é muito importante para a gente conseguir formar as datas, ok? Two. Two. Aqui nós temos o segundo, então seria second. Esses aqui são os ordinal numbers. Eles dão ordem, né? A gente consegue classificar pela ordem aí. Esses são os cardinais, esses são os ordinais. Os ordinal numbers, então, temos o first, primeiro, second, segundo, third. Terceiro, reparem uma coisa, o first, para abreviar, eu coloco um ST, first.
São as duas últimas letras aqui, ó. A mesma coisa no second. Coloco dois ND, são as duas últimas letras de second. E o third, o RD, que são as duas últimas letras de third. First, second, third. A partir daí, os outros números vão ser sempre abreviados com TH. E aí, a gente vai precisar fazer aquela língua que nós conversamos sobre na aula de pronúncia. Ok? Remember? Então, olha só. Fourth. Põe essa língua para fora. Quem ainda não conseguir fazer, gente, tranquilo. Uma hora vai sair. Fourth. Fifth, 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 sixth, sixth, seventh, seventh. Sempre tem esse como se fosse um soprinho no final, né? Como se fosse quase um sopro aí. Vamos repetir aqui, do primeiro ao sétimo. First, second, third, fourth. Fifth, sixth, seventh. Pode parecer um pouco estranho, tá? Pode parecer um pouco estranho, gente, mas é assim mesmo. E isso vai ajudar a gente a diferenciar, por exemplo, se eu tô falando seis, six, ou se eu tô falando sexto, six, six. Tem um sonzinho a mais aí, ok? Seguindo. Vamos focar aqui nos ordinal numbers. Então, o oitavo é o eighth. Tem o T lá, TH no final. Eighth, eighth. Ninth, ninth. Depois eu vou deixar um exercício dos ordinal numbers também, tá? Para vocês fazerem com listening. É legal dar uma treinada nisso, né? Tenth, tenth, que é o décimo. Eleventh. Olha só, se eu já sei, é 11, 11. Então, décimo primeiro ficou fácil. Põe só o TH no final. Eleventh, eleventh. Twelfth, que seria o 12, 12. O décimo segundo é o twelfth, twelfth. Depois nós temos o décimo terceiro, thirteenth, thirteenth. E o décimo quarto, fourteenth. Tá tudo certo aí, gente? Vocês estão acompanhando até aqui? Tá me parecendo que sim. Parece que vocês estão tranquilos. Ok. Nice. Tem uma pergunta aqui. Já vou responder, na verdade. Tem uma dúvida aqui da Milena. Já vou deixar aqui salva. E já eu vou comentar. Cool. Ok. Vou seguir aqui. Daqui a pouquinho eu tiro essa. Ok. Então nós já sabemos ou já conhecemos os números ordinais, os ordinal numbers, do primeiro até o décimo quarto, né? Vimos aqui pelo menos. First, second. Vamos recapitular um pouquinho. Assim a gente fica tudo fresquinho na cabeça. First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh, twelfth, thirteenth, fourteenth. Aqui vai acabar. Mas quando a gente vai falar das datas, por que que eu falei que os ordinal numbers são importantes, porque a gente precisa deles para falarmos as datas, ok? Então, quando nós vamos falar, por exemplo, hoje é dia. Hoje é dia. Que dia é hoje, meu Deus? Hoje é dia 23 de fevereiro. No inglês americano, eles sempre vão colocar o mês antes. Então, vai ficar algo assim. Today is, hoje é, February. Estou escrevendo aqui, já vou colocar na tela para vocês verem, tá bom? Today is
February. Escrever certinho, né? February 23rd, 2022. Tem uma diferençazinha do inglês britânico e do inglês americano. O inglês americano sempre coloca o mês antes, depois o dia e aí o ano. No inglês britânico é bem parecido com o que nós fazemos já no português. Nós colocamos geralmente lá o, né? Hoje é 23 de fevereiro de 2022. Então, no britânico vocês vão ver mais February. February não. 23rd February 2022. Alguém perguntou de anos aí, eu já vou comentar dos anos, tá? Já eu vou comentar dos anos. Quero que vocês reparem aí, então, que para colocar a data de hoje, eu precisei usar o 23º. Eu estou dizendo que hoje é o 23º dia de fevereiro do ano de 2022. Então, eu tô colocando aqui já o 23rd, o 23º. Então, se eu vou colocar 21º, eu vou usar o 21st. 21st. Bem mais fácil. 21st. Eu não preciso colocar vigésimo, a palavra vigésimo não tem, trigésimo, enfim. Então, vou sempre colocar primeiro o número e depois a data. Eu já vou colocar uma outra tela aqui para vocês verem. Eu já vou mandar aqui o do Learning Chocolate, que é o que vocês, é o que eu estou indicando, né? O que vocês vão ver aí na sequência aqui, ó. Bem mais fácil, né? Agora dá para a gente visualizar. Mas ok, aqui na tela, deixa eu tirar aqui o meu comentário. Ok, aí na tela vocês estão vendo que temos, tá, de primeiro ao décimo. Ou seja, se eu vou dizer hoje é primeiro de fevereiro, ou seja, hoje é dia 1 de fevereiro ou 1 de março. Eu vou colocar o mês na frente, February 1st ou March 1st. E o número, eu não vou usar o um número cardinal, eu vou usar o um número ordinal. Então, eu vou colocar first. E isso vai se seguir com todos os números. Ok? Aí tem uma questão. Uma questão que vocês já conhecem aqui, tudo tranquilo, tudo certo. Ok, então aqui, quando a gente vai falar até o 19º, aí vocês estão vendo aí no 19th, temos o 20th para falar o 20º. Ok, e quando a gente volta para falar primeiro, 20º, 21, né? Dia 21 de fevereiro, dia 23 de fevereiro. Aí nós vamos usar uma parte em ordinal. Já estou abrindo outra tela aqui para vocês verem. E a outra parte vai ficar. Opa, deixa eu acertar aqui, gente. Ok, agora sim. Então, se eu vou falar dia 21 de março, March 21st. 22, 22nd. Ok? 21st. 22nd, 23rd, é o 23º, 24º, 24th, 25th. Então, reparem que sempre vai seguir o segundo número. O primeiro vai ficar 20, 20, 20 primeiro, como se eu falasse 20 primeiro, 21st. Mas é assim que nós falamos 21º em inglês, ok? E é assim que nós expressamos as datas. Nós geralmente não usamos os cardinal numbers para falarmos de datas em inglês, ok? Ok. Thank
Tem alguns comentários aqui, tô separando alguns para a gente comentar depois. Nice. Ok. Aí. My God. Vamos seguindo. Ok, falamos dos ordinal numbers, então quer dizer, agora nós já sabemos. Dias da semana, days of the week, já sabemos months of the year e já conhecemos alguns cardinal e ordinal numbers. Vamos agora dar uma juntada nisso. A gente só não vai usar os dias da semana nesse momento. Vamos falar de birthday. Falem aí essa frase: I was born on my birthday. Eu nasci no meu aniversário. Aliás, eu nasci no dia do meu aniversário. Acho que todo mundo nasceu no dia do aniversário, né? Mas o que eu quero que vocês reparem nessa frase é como eu digo: eu nasci, I was born. E em que dia? Para eu indicar o dia que eu nasci, eu vou usar on. Eu poderia colocar assim: eu nasci num sábado, I was born on Saturday. Eu nasci numa segunda-feira, I was born on Monday. Eu nasci numa quarta-feira, I was born on Wednesday. I was born on Thursday, Tuesday. Enfim, I was born on é o dia. Se vocês souberem o dia da semana que vocês nasceram, mandem aí no chat. Seria muito legal descobrir aí. Não sei se vocês sabem, às vezes a gente não sabe o dia da semana, né? Não sei se a gente tem essa informação. Também. Bom, a gente tem a data, né? É só ir lá no calendário e olhar que dia era. Mas não precisa, só se vocês souberem de cabeça aí e quiserem compartilhar no chat. Fiquei curiosa aí para saber se vocês sabem o dia da semana que vocês nasceram. Ok? Então, I was born on, I was born on. Eu já vou falar dos anos, yes. Agora eu vou falar dos anos. Eu já tô falando de ano e de preposição aqui junto também. In, on. Olha, a Graciele mandou. Ah, olha a resposta. Cool, guys. Vou colocar aqui na tela. Nice. Pamela, I was born on Wednesday. Cool. Lara. I was born on a Friday, em uma sexta. Muito bem, Lara. Cool. Usumani, I was born on Friday. Great. Isabel, I was born on Wednesday. Graciele, Sunday. Simone, I was born on Friday. Very good, guys. Very good. Thanks for sharing. Obrigada aí por vocês compartilharem. Muito bom. Nice, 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 nice. Ah, tem uma dúvida aqui da Cassiane. Vou deixar de ladinho, já vou responder. Ok? Bom, when were you born? Quando você nasceu? When were you born? É assim que eu te pergunto para alguém. When, quando, were é o passado do verbo to be. When were you born? Quando você nasceu? No caso, o verbo nascer é o verbo to be born. Eu não vou entrar muito nessas especificações, não. Mas peguem assim, gente. Como eu pergunto quando você nasceu? When were you born? When were you born? Ok? Então, nós poderíamos responder assim: I was born in. Reparem esse in aqui. 1995. Como que nós falamos os anos em inglês? Ó. Até os anos 2000, nós vamos então dividir isso aqui no meio. Era para eu ter desenhado, gente. Sorry, faltou. Mas visualizem aí comigo. Divide aqui no meio, coloca aqui um risquinho. Aí aqui vai ficar 19. Então nós vamos falar os dois primeiros. 19. E depois o restante. 95. 90 é 90. E para eu falar 95, 95. 1995. I was born in 1995. Ok? Na verdade, olha, o pessoal já tá mandando tudo aqui. Great, guys.
Tem da Graciele. I was born in July 30th, 1996. O Sumani mandou. I was born on June 6, 1995, on Friday, about 4 p.m. My God! Olha, aqui tinha informação, hein? Muito bem. Gente, olha só, eu quero que vocês olhem aí também para a resposta do Sumani, porque ela está corretíssima. Quando nós dizemos o dia que nós nascemos, e pode ser o dia da semana, ah, eu nasci. O Usmani nasceu numa sexta-feira. He was born on a Friday. Ele nasceu. He was born on a Friday. Ok? Mas se eu vou dizer, ah, ele nasceu no dia 6. He was born on June 6th, o mês e o dia. Mas se a gente vai dizer só o ano que a gente nasceu, a gente pode usar o in, exatamente como está aqui. Então, assim. Se tiver muita informação, eu nasci no ano, dentro desse ano. Não estou dizendo exatamente o dia. In 1995. Agora, eu nasci no dia 8 de julho. Essas datas aqui não são as minhas, não, tá, gente? Meu foi um pouquinho antes, mas ok. I was born on July 8th or 8th, 1995. Ok? Comentei sobre os anos. Os anos em inglês, a partir do ano 2000, eu vou deixar um vídeo bem completo para vocês. Bem completo mesmo. Mas já vou compartilhar uma imagem que, inclusive, é do canal lá, Woodward English, de onde eu vou, que é o vídeo que eu vou compartilhar com vocês. Deixa eu aumentar aqui, ó. Então, sempre que nós temos esses anos, deixa eu aumentar aqui na tela. Sempre que nós temos esses anos, com quatro números, nós vamos dizer, a gente pode dividir esses números. Então, no caso aqui, 1984. 1984. Ok. Vou aumentar um pouquinho mais. Aqui, 1066, aqui tá tudo autoexplicadinho, gente. E eu vou mandar o vídeo para vocês para tirar essas dúvidas. Então, se for 1652, 1652. O que eu quero que vocês reparem é quando a gente tem um zero no meio. Por exemplo, esse ano aqui, ó, 1709. 1709. Eu dei bastante zoom, tá, gente? Por isso que tá um pouquinho não tão bom de ver, mas acho que tá dando para acompanhar aí. 1709, 17. Esse zero a gente pode chamar de O, igual a letra O. O. 17, 09. 17, 09. Ok? 1901, para falar 1901. Quando nós temos aqueles anos, aí se for o ano 500, aí nós usamos 500 mesmo. 500. Por exemplo, 500. É, nesse caso aqui, nós temos no exemplo o 1.300. O 1.300, nós não dizemos 1.300. Aqui nós não vamos usar o thousand. Nós usamos as centenas. 1.300. Não são 13 centenas? Então, 1300. Ah, lá nos anos 1300, 1300. É isso. 1800, 1800. É assim que nós vamos falar esses números. Ok? Agora reparem 2000. 2000 tem uma regra, gente. A partir de 2000, nós não dividimos, nós dizemos 2000. Até alguém tinha perguntado aí no chat antes. Sobre, ah, é, posso falar, thousand? Se eu quero falar mil, nos anos thousand, dá para falar. Às vezes a gente precisa especificar, porque se a gente não colocar nada na frente, né? Mas enfim, isso é bem aberto. Dá para usar assim, só usando thousand. Mas no caso do ano 2000, é o 2000. Lembrem que thousand é mil. Então, 2000, 2000. E aí, se é 2001, nós falamos 2001.
2002, 2003, 2004, e assim vai até o ano de 2010, que nós dizemos 2010. Depois dos anos 2010, a gente volta a dividir. Então, quem quiser dividir, pode dividir de novo. 2012. Nós estamos no ano de 2022, certo? Então, nós poderíamos dizer tanto 2022 como 2022. Acho que respondi algumas perguntas aí que o pessoal tinha mandado anteriormente, tá? E ainda estou guardando aqui algumas coisas que vocês estão enviando. Estou tentando acompanhar, tá? Já já eu vou ir para essa parte aí dos comentários, ok? Então é isso, gente. Essa parte dos anos, é sempre bom a gente se atentar, tentar lembrar aí, especialmente sobre a questão do 2000, né? 2001, 2002, para a gente não deixar passar assim nada, né? Muito, muito diferente aí para complicar a nossa comunicação. Ah, eu recomendo muito que vocês treinem, usem bastante os links que eu vou deixar aí na descrição do vídeo, tá? Seja para numbers, seja para datas. Ok? Falar os dias todos os dias também é uma boa, hein? Ok, agora a gente... Aqui tá, when were you born? Agora a gente vai ver algumas celebridades aqui. Por exemplo, Eddie Murphy. He was born on April 3rd, 1961. April 3rd, 1961. Vamos expor aí essas pessoas, colocando a idade delas aí, ó. Eddie Murphy was born on April 3rd. Ok. Poderia ser só he was born on April. Mas como tem a data completa do aniversário dele, então é on April 3rd. É no dia. Se tem on, tem o dia, tá? On April 3rd, 1961. E a Ludmilla? Ludmilla, nós só temos o ano que ela nasceu. Óbvio, né? Na internet tem a data completa lá. Mas aqui, ó, Ludmilla was born in 1995, ok? Dentro do ano, dentro, in 1995. Gilberto Gil was born in 1942. Lizzo, a cantora, né? Lizzo, the singer. She was born on April 27th, 1988. April 27th, 1988. What else? Quem mais? Temos aqui, who else, na verdade? Blue Ivy Carter. Vocês conhecem, gente? Beyoncé's daughter, né? A filha da Beyoncé e do Jay-Z. Blue Ivy Carter was born on January 7th, 2012. Quer dizer que ela fez 10 anos, gente. Caramba! Blue Ivy Carter was born on January 7th, 2012. Posso falar 2012 ou 2012, tá? Conforme vocês preferirem aí, ok? Great! RuPaul was born on November 17th. 17 de novembro, November 17th, 1960. Cool, guys. Ó, já deu para treinar aí um pouquinho de datas, um pouquinho de numbers, as datas, os anos, tudo junto, né? Várias coisas aí que a gente consegue ver juntos. Eu vou... já tá na tela. Eu vou compartilhar com vocês esse jogo aqui. Vou deixar com vocês o link aí na descrição. Algumas pessoas já jogaram esse jogo. Algumas pessoas já jogaram esse jogo em sala. Mas ele é bem legal, porque vai aparecer aqui várias pessoas, celebridades. Por exemplo, Malala. E aí aqui embaixo tem... She was born in... Tem os anos. E aí vocês vão escolher
qual é o ano? Deixa eu tirar da tela aqui, ó, para vocês visualizarem melhor. Tá bom? Eu já vou deixar aqui, ó, o link desse joguinho. Bem legal. E aí vocês podem escolher lá uma data pro nascimento. Ah, não sei, mas dá para chutar. She was born in 2002. Chutei errado, mas quero só mostrar o próximo aqui para vocês. Aí, Leonardo DiCaprio, a gente chuta e erra. E é isso, não tem problema se errar. Vai aparecer no final de novo. Meryl Streep, olha, acertei uma. E é legal, gente, vocês irem repetindo, a Maísa, vocês irem repetindo enquanto vocês vão colocando as datas para vocês irem gravando, para vocês irem. Fixando os anos in, she was born in, was born on. Cool. Então agora acho que eu já consigo tirar algumas dúvidas aqui de vocês. Separei algumas dúvidas. Qualquer coisa vocês me contam que eu se eu deixei de comentar, tá bom? Dúvidas e comentários. Tem aqui da Milena, ela mandou o nome certinho da música. Muito obrigada, Milena. Earth, Wind and Fire, September. Procurem lá essa música depois. Clássica, muito bom. Great. Aí tem uma dúvida aqui da Milena. Teacher, o que é mais comum? Por exemplo, 2022 or 2022? Respondida já, né, Milena? Ambas são comuns, tá, gente? É uma questão assim, acho que meio de. Acho que é uma questão de escolha, como você prefere falar? Eu geralmente falo 2022, mas vocês podem falar 2022, enfim. Acho que é um pouco a escolha. Tem aqui da Ilíada, pode ser sem o one também, né? No caso de 1000, 1000. É aquilo que eu comentei com vocês. Às vezes eu quero falar, sei lá, 1040, 1040. Geralmente a gente põe um A na frente, a 1040, a 1000. Porque se a gente deixar o 1000 sem nada, fica assim um pouquinho mais. Como colocar? Menos explícito. Menos explícito, ok? Deixa eu ver se tem mais alguma aqui. Tem um comentário da Pamela. Teacher, na língua portuguesa é regra não usarmos letras maiúsculas em meses de dias da semana. Na língua inglesa tem alguma regra em relação a isso? Ótima pergunta, Pam. É sempre com letra maiúscula, gente. Dias da semana e meses, letras maiúsculas, tá? No português a gente não usa tão assim. Mas no inglês, sempre. Mesmo que estejam na metade da frase, não importa. Sempre com letra maiúsculas, dias e. Dias da semana e meses também. Tem da Cassiele, como se fala a data de ontem, que foi 22/2 de 2022? Nossa, verdade, né? Bom, então a gente, na regra do inglês americano, a gente fala do inglês americano, gente, porque ele é o mais difícil, vai, pra gente. Nós estamos acostumados com mês primeiro e depois. Primeiro mês, né? E aí, na sequência, sei lá, o dia, mês, dia, nossa, gente. Mês, dia e o ano. Mês, dia e o ano. Não, ao contrário. Dia, mês, ano. Gente, minha cabeça já tá bugada com essa coisa de data de tanto trocar. No português, nós colocamos primeiro dia, né? Exatamente como no inglês britânico. Por isso, eu vou seguir um pouco mais o americano, que é mais difícil pra gente, é mais fácil a gente treinar. O britânico. Já vai mais que natural. Então, yesterday was. Ontem foi, vou deixar aqui no chat. Yesterday was. Ontem foi February 22nd. Foi 22 de fevereiro, né? February 22nd. 2022. Aí o ano é aquilo que eu falei para vocês, né? Isso é um pouco a escolha. Yesterday was February 22nd, 2022 or 2022, como vocês preferirem, ok?
Ok, que mais? Tem mais alguma aqui? Nice, very good. Acho que. Deixa eu ver se tem mais algum comentário que eu deixei passar, se tem alguma dúvida. Mas é isso, gente. Vocês já sabem. Se vocês tiverem mais dúvidas, vocês, para quem estiver vendo o vídeo depois, não estiver assistindo ao vivo, mandem suas dúvidas nos grupos, mandem as suas dúvidas nos comentários aqui dos vídeos também, que a gente sempre volta para responder. Ok, guys. I think this is it for today. Tá bom por hoje, tá bom, né? Foi bastante coisa, bastante informação e a gente já pôde ir juntando um pouco dessas coisas. Então é isso. Se vocês tiverem mais dúvidas, mandem suas dúvidas. E that's it. Thank you very much, guys. See you next. See you. Take care.